Eis que você vai jogar o teu recém-lançado Far Cry 5, mas o destino preparou outra coisa pra você. Que merda, hein? Não foi possível iniciar o jogo. Infelizmente, tivemos um problema na inicialização do seu jogo. Por favor, ajude-nos descrevendo este problema. Código de erro, tal. Felizmente, arrumar isso é bem fácil. Só vem aqui no teu prompt de comando, executa ela como administrador. E você só vai precisar colocar ali dois comandos que eu gentilmente deixei na descrição. Que no caso são esses dois aqui. Então, copia um, cola ali, dá enter. Copia o outro, cola ali e dá enter. E agora reiniciando seu computador, todos os seus problemas vão se acabar. Pelo menos em relação ao erro do jogo. Esse procedimento é para você ativar o DSE, que é uma função do Windows que na verdade impede o anti-cheat desse jogo de funcionar. Mas bom, é um negócio muito simples, mas com esse tutorial você já vai evitar passar um pouquinho de raiva que eu passei. Mas agora me deem licença, que tem um jogo recém-lançado ali para eu jogar. Até mais.